Bom, gente, tô aqui na uma cidadezinha perto de Raleigh, na Carolina do Norte. A gente chegou, meu voo era para Atlanta, mas devido às condições climáticas, ele foi cancelado e eu vim parar aqui. Eu fui para Washington, peguei um carro, tava bastante frio, mas não tava nevando, não tava chovendo, nada. E a gente começou a descer para tentar chegar no nosso destino, que era Atlanta. Mas no meio do caminho a gente pegou aquela tempestade que vocês deram uma olhada aí no vídeo. E a pior tempestade da história da Carolina do Norte e dessa região sudeste dos Estados Unidos da história. Então a gente pegou 10 inches, que eles falam, 10 polegadas de neve. E nos últimos 2 dias a gente ficou preso nesse hotel aqui. Sem poder sair daqui, sem poder fazer nada. Todos os comércios, restaurantes, estava tudo fechado. E a gente ficou aqui, olhando o noticiário pela TV e vendo o sofrimento aí do pessoal, muito acidente de carro, cortes de energia, etc. Então foram 2 dias vivendo o que foi uma tragédia natural que eles tratam. E nevou demais, demais. Como vocês podem ver, esse aqui é meu carro. Ontem eu tive que tirar uma camada de gelo incrível de cima dele para conseguir ir até o supermercado comprar alguma coisa. E daí na volta já acumulou novamente. Olha o que tem de gelo aqui em cima. É incrível que você vai pisando no chão, o que era neve vai se transformando num gelo fino e embaixo tem água. Agora aqui é neve ainda. E o que eles falam para a gente ficar muito atento agora para quando for pegar o carro, porque existe uma possibilidade de um efeito do que eles chamam de black ice, que é um gelo negro, que na verdade é um gelo bem fino que você não percebe, mas que existe uma camada desse gelo em cima das vias, e então é para tomar bastante cuidado porque o carro escorrega e tá cheio de acidente. Mas esse é o visual aqui da Carolina do Norte, que era inesperado para a gente. E que a gente está aí vivenciando, então uma experiência a mais para o currículo. E vamos seguir, hoje depois de 2 dias preso no hotel, a gente vai conseguir, acredito, seguir viagem até Raleigh, que é o nosso destino final. E vamos mostrando para vocês aí um pouquinho de como é viver em extremas condições de neve e tentar dar seguimento na viagem. Então fica essa imagem aí bonita da neve, é um pouco perigosa também, mas foi uma experiência incrível. Salve, corredores! Eu tô aqui em Raleigh, que é a capital da Carolina do Norte, e depois de enfrentar a maior tempestade da década aqui dos Estados Unidos, de neve, vocês veem que tem neve no chão ainda, eu tô aqui num pub em Raleigh para levar até vocês uma corrida um pouquinho diferente do que vocês estão acostumados. Então, esse aqui é o Net Green Pub, e aqui dentro tem um monte de maluco que vão encarar esse frio aqui de 0 grau e correr de cueca para comemorar o Dia dos Namorados, que aqui nos Estados Unidos foi ontem, dia 14 de fevereiro. Eu ainda estou vestido, e mesmo vestido, tá muito frio. E vamos ver, é uma corrida de 1 milha.
sem roupa, pelas ruas de Raleigh, mas que já começou, porque lá dentro já tá rolando uma festa. Então vamos dar uma olhada nessa festa. Tá começando mais um programa Fôlego. Polícia
é todo dia que uma turma de pelados resolve correr nas ruas de Raleigh. Neve! Tem neve em todos os cantos das ruas. Nós estamos correndo numa temperatura de 0 grau, sem roupa! E tá muito frio! Parece que tem uma lança espetando no peito e tão frio. Oh, é muito duro falar, mas ó, vou mostrar. Isso aqui é neve. Ó, esses montes de neve, pessoal. Tira do meio da pista e coloca na lateral, que é para os carros não... os carros não deslizarem, mas tem neve em tudo que é lugar, porque foi a pior tempestade dos Estados Unidos. Tá muito frio. Mas pros caras é normal, pra mim não, eu sou brasileiro, porra. Essa prova, meu. Eu vontade que dá é se encolher. Ah, o vento bate desses montes de neve e volta geladíssimo, olha só como tá. Ah, falou que só falta metade. É 1,6 km. Uma milha. Cachorro pelado também. Estamos entrando agora no... Estamos entrando na rua principal de Raleigh, Wilmington. Esse aqui é o palácio do governo estadual. E aqui é meia volta, nós já vamos voltar. Ah. É isso aí!
acho que essa é a única vez da minha vida que eu vou correr pelado. Um monte de gente pelado correndo. É muito engraçado, cara. Tá chegando! Hey, Spider-Man! Eu vou dar um gás aqui que eu não tô aguentando mais esse frio. Muito frio. Bom, estamos chegando. Acho que eu vou tomar um troço mais quente para esquentar do que cerveja agora. Neve, vai neve. 500 doidos correndo sem roupa. Vamos chegar e puta, foi demais. Ó, ideias interessantes são sempre bem-vindas pro mundo da corrida. Essa ideia é uma ideia incrível, agregadora, legal, as pessoas gostam, se divertem, e corrida é diversão, não é performance também, é diversão. Isso aqui foi muito divertido. Was fun, hein, guys? Yeah. Foi muito legal. Vai, tá muito frio. Chegou. Frio. Cara, que frio é esse, bicho? Ó, esse é o Nate's Green Brewery, uma cervejaria aqui em Raleigh. Essa foi a corrida mais diferente que vocês já viram no programa Fôlego. É. Foi demais, foi muito legal. Valeu. Agora vamos voltar pra dentro. Caralho. Obrigado, minha câmera. My wife. Those memories so deep inside my mind. Now the wind.
pra dentro. Tá frio.